dia, bom dia! Deus abençoe muito você, sua casa e sua família. Que alegria ter você conosco nessa sexta-feira, dia 10 de maio, sexta semana da Páscoa. E você que chega pela primeira vez, não sei como você nos encontrou aqui, mas de qualquer maneira, seja muito, mas muito bem-vindo. Quer fazer parte da família? Então não se esqueça de se inscrever no canal, isso é muito importante. Agora, para todo mundo, gente, nem que seja um amém, um obrigado, um Deus abençoe, isso é muito importante. Joinha, like e um comentário, isso aquece e impulsiona o conteúdo desse vídeo. E nessa sexta-feira, minha gente, dia 10, que tal abrirmos o nosso coração para juntos ouvirmos e meditarmos a palavra do Senhor? O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Santo Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: em verdade vos digo, vós chorareis e vos lamentareis, mas o mundo se alegrará. Vós ficareis tristes, mas a vossa tristeza se transformará em alegria. A mulher, quando deve dar à luz, fica angustiada, porque chegou a sua hora. Mas depois que a criança nasceu, ela já não se lembra dos sofrimentos, por causa da alegria de um homem ter vindo ao mundo. Também vós agora sentis tristeza, mas eu hei de ver-vos novamente e o vosso coração se alegrará, e ninguém vos poderá tirar a vossa alegria. Naquele dia, não me perguntareis mais nada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu amado, minha amada, esse texto de João 16, de 20 a 23, está profundamente enraizado no contexto dos discursos de despedida de Jesus, onde ele se prepara e prepara seus discípulos para os eventos vindouros, sua morte e ressurreição, e lhes assegura a alegria subsequente que eles experimentarão. Alguns pontos importantes para a nossa reflexão. Primeiro, gente, Jesus contrasta a dor iminente dos discípulos com a alegria subsequente que eles experimentarão após a sua ressurreição. Ele usa a analogia do parto para ilustrar como uma dor intensa pode ser rapidamente transformada em alegria profunda e duradoura. Isso ressalta que as dificuldades enfrentadas pelos discípulos são temporárias e têm um propósito redentor. Enquanto os discípulos experimentam tristeza, o mundo ao redor, que rejeita Jesus e seu ensino, pode temporariamente se alegrar. Essa alegria do mundo é superficial e de curta duração, em contraste com a alegria profunda e permanente que os discípulos receberão. Jesus assegura aos discípulos que eles o verão novamente, uma referência à sua ressurreição. Esse reencontro trará uma alegria que ninguém pode tirar, destacando a natureza eterna e inabalável da alegria que vem de estar na presença de Cristo. Agora, alguma aplicação prática para a nossa vida. Como seguidores de Cristo, somos encorajados a manter uma perspectiva eterna em tempos de dificuldades. A dor e o sofrimento são reais, mas temporários. A promessa de que Jesus é a alegria final e a restauração estão à frente, assim como a mulher que se alegra após o parto. A verdadeira alegria não é a ausência de problemas, mas a presença de Cristo e a segurança de que nossa tristeza será transformada em alegria duradoura. Devemos buscar nossa alegria não nas circunstâncias, mas na relação constante com Jesus. Em tempos de luto ou desafio, lembrar que Jesus prometeu que a nossa alegria, que a vossa alegria, ninguém pode tirar. Pode oferecer um profundo conforto e motivação para perseverar. Essa promessa é um lembrete de que a Deus está ativamente trabalhando para transformar nossas lutas em triunfo. Essa passagem, minha gente, convida aos cristãos, a todos nós, a vivermos com confiança de que toda tristeza que enfrentamos tem um propósito e que uma alegria incomparável nos aguarda, reforçando nossa esperança na certeza da ressurreição e da vida eterna. Amém? Mas agora quero convidar você a segurar bem firme o copo d'água, porque lá do céu sobre ele, sobre você, é claro, vamos invocar uma bênção muito especial. Deus de amor e de misericórdia, louvado seja o teu nome, Senhor, por esse privilégio que temos todos os dias de ouvir, meditar a tua palavra. Mas agora, Senhor, pedimos uma bênção sobre esta água, todos os copos, jarras e garrafas que o santo povo de Deus agora segura com fé em suas mãos. Abençoa, Senhor, santifica, Senhor, coloca as tuas mãos poderosas sobre esta água e ao tomarmos, sejam derramados sobre nossas vidas, sobre nossas casas e famílias,
todas as bênçãos, as graças, a saúde física e espiritual. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pode tomar a sua água, Deus abençoe você e não esqueça, compartilhe esse vídeo. Alguém precisa receber esse conteúdo, viu? Deus abençoe.